Dançarino de primeira qualidade, ele chama Bidu. Salve, Bidu! E aí, Edmundo? Satisfação revê-lo mais uma vez e agora em cadeia nacional. Depois da grande abrangência, o sucesso no qual o seu talento? Bom, olha bem, a gente tem alguns planos para esse ano. A gente pensa em fazer algumas coisas maiores. Até agora a gente só tinha realizado até um pouco depois do Qual É Seu Talento, a gente fez shows pequenos, pocket shows, para fazer apresentações curtas. Agora a nossa meta é nos resguardar um pouquinho, um tempinho, para fazer um show de mais elaborado, maior duração, para levar para os teatros e para as casas de show maiores. Você fez recentemente uma grande amostra de efeitos. A amostra foi um investimento que a gente fez para ter o nosso primeiro contato com o teatro mesmo, né? A gente fez por conta própria a amostra de efeitos, a gente convidou o grupo Wazimu de Bauru, o grupo Carral de Jundiaí e o Franquejara representando os discípulos do ritmo com o solo dele. Só gente que a gente admira bastante. E a moça teve foi uma experiência legal pra gente de fazer e é isso. A gente acha que o nosso caminho é trabalhar em teatro mesmo. Sempre a gente vai continuar fazendo, aparecendo por aí nos festivais, fazendo apresentações mais curtas, mas ó, a trilha que a gente quer seguir é essa aí. Você sabe que você é um fenômeno da internet. Hoje colocou The Efeitos na internet, realmente chega até 1 milhão de acessos. Qual que é o segredo do sucesso? Não é muito segredo, é fácil de saber disso. É o seguinte, eu vou falar mesmo. É pra falar? É. O grande ingrediente é o foco. Você tem que escolher uma coisa que você se identifica mais e não colocar toda a sua energia naquilo, mas pelo menos a maioria naquilo. E colocando um grande volume de trabalho naquilo, você tem um grande volume de retorno. O que eu vejo hoje em dia é muita gente que gosta de muita coisa e não consegue escolher uma parte para pegar e seguir. Costumam dispersar energia em todas as coisas muito que gostam, que são bacanas. São bacanas, mas pra mim, o que faz a diferença pra vários grupos, não só The Efeitos, mas qualquer grupo que fica bem sucedido e dá certo, é isso. Pegar, gosta de várias coisas, mas pega uma e coloca foco naquilo e se dedica. Festival Internacional de Hip Hop, vem aqui prestigiar e é isso aí. Se você não veio, você tá perdendo, porque aqui é o lugar pra estar, se você curte Hip Hop. De 5 anos, Franquejara retorna aqui no Festival Internacional de Hip Hop. Salve, Franquejara! Mais uma vez. Pô, você tá rodando o Brasil inteiro. Eu vi você agora recentemente em São José dos Campos. Foi um sucesso, julgou batalhas e também fez sua performance. E hoje aqui, você dando aula num grande festival que é o Internacional em Curitiba, enfatizou muito as danças na origem. Quando eu comecei a dançar,
breaking, locking, popping são os estilos que a minha companhia representa e o que eu procuro trabalhar. Então, quando me chamam, já sabe que é isso que vocês vão encontrar, locking, popping. Recentemente, a sua companhia estava na China, algo assim inédito no Brasil. A gente esteve na China fazendo um espetáculo no Festival de Artes de Macau. A gente fez 3 apresentações lá. Depois de lá, há 2 semanas atrás, a gente foi para a Alemanha. Aí agora, em setembro, a gente volta, a gente vai para a Holanda. A gente tem uma turnê em 10 cidades lá, de setembro até outubro. Então, assim, a companhia está rodando, graças a Deus, bem. E até aqui também no Brasil, a gente tem trabalhado mais do que anteriormente. Esse ano perdemos um grande Martin, uma pessoa que realmente foi um grande inspirador da dança locking, principalmente para você. Você se comentar sobre essa pessoa, já que já veio para o Brasil ao seu convite. Sim, foi um choque para mim, e principalmente nas condições que ele faleceu. O momento que ele passava quando ele faleceu, foi quando o Greg Hemlock Jr. dos The Lockers, que a gente está falando. Ele faleceu no dia em que os The Lockers se reuniu depois de anos. No mesmo dia em que todos estavam juntos. Eles estão separados há muito tempo. Então, no dia que eles se encontraram para receber um prêmio, ele teve um infarto. Eu acho que foi por conta da emoção também. Muitos acham que isso foi uma das razões. E ele veio a falecer na mesma noite. Ele nem chegou a receber o prêmio. Mas estava lá todo mundo. Don, Greg, Shabadu, Tony Basil e o Slender Roberts. E todos lá reunidos, a primeira geração dos The Lockers. E infelizmente ele foi, mas o legado dele está aí, eu sou cria dele. E quanto mais pessoas eu puder fazer com a informação que ele me deu, eu vou passar para frente para que o locking continue desenvolvendo. Bom, aqui é Franquejara, discípulos do ritmo aqui em Curitiba, hip hop internacional. Bom, se você não está aqui, você perdeu. Perdeu várias aulas interessantes, Babá estava aqui, agora tem Mágico Delca, tá dando aula ali, você perdeu a minha aula de locking popping. Mas eu vou estar por aí em breve na sua casa, em algum lugar, quando você descobrir, ouvir falar, discípulos do ritmo, procure saber, www.discípulosdoritmo.com.br. Se informe onde é que a gente vai estar, apareça e mantenha o funk vivo.